pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Primo do Primo de Meu Pai. Neste vídeo traremos o comunicado da Petrobras. Vamos lá. Deixarei o link na descrição do vídeo para você, especialmente, tá certo? Vamos lá. Petrobras sobre acordo de leniência. Ela recebe, gente, dinheiro da Lava Jato, viu? Vamos lá. Petrobras informa que recebeu, ao longo do último trimestre, a devolução de cerca de 439 milhões de reais, recuperados por meio de acordos de leniência das empresas Camargo Corrêa, Novonor, S.A., anteriormente denominado Odebrecht S.A., e SBM, bem como acordo de colaboração do Pedro Barusco. Com essas devoluções, o total de recursos transferidos para os cofres da Petrobras, incluindo subsidiários em decorrência de acordos de colaboração, leniência e repatriações, ultrapassou o montante de 6,7 bilhões de reais, pessoal. A Camargo Corrêa devolveu no mês de outubro 235,6 milhões de reais à Petrobras e outros 6,9 milhões à Transpetro, subsidiária da companhia e contemplada no mesmo acordo de leniência. Além de 88 milhões de reais já recebidos anteriormente, que representam algumas parcelas do montante total a ser devolvido. A Novonor S.A., por sua vez, pagou 71,3 milhões de reais para a Petrobras e outros 728 mil para a Transpetro, que representam parte do montante total a ser devolvido, que deverá ser pago por meio de 22 parcelas anuais. Os acordos de leniência da Camargo Corrêa e da Novonor foram celebrados com o Ministério Público Federal, bem como com a Controladoria Geral da União e a Advocacia Geral da União. A SBM devolveu para a Petrobras 113,7 milhões de reais entre agosto e outubro de 2022. Aproximadamente 48,7 milhões de reais foram pagos diretamente à companhia e outros 64,9 foram abatidos de pagamentos devidos pela Petrobras à SBM em decorrência de contratos vigentes de afretamento de plataformas e prestação de serviços. É muito dinheiro, né, gente? Ainda tem gente que diz que não houve petrolão, hein? O acordo de leniência da SBM foi celebrado em 2018 com a Petrobras, além da CGU e da AGU. Excetuados os valores ressarcidos nesse último trimestre, aproximadamente 1,1 bilhão de reais foram devolvidos pela SBM e Petrobras em decorrência da celebração do acordo. Os ressarcimentos decorrem da condição de vítima da Petrobras nos crimes investigados no âmbito da Operação Lava Jato. Olha, pessoal. A companhia tem adotado as medidas cabíveis em busca do adequado ressarcimento dos prejuízos que lhe foram causados. A Petrobras atua como coautora do Ministério Público Federal e da União Federal em 32 ações de improbidade administrativa em andamento, além de ser assistente de acusação em 90 ações penais relacionadas aos ilícitos investigados pela Operação Lava Jato. Tá certo, gente? Tá aí pra você. Eu desejo imenso sucesso em seus investimentos e que você tenha verdadeira felicidade em sua vida. Um abração.